aluno do quinto ano, tudo bem com você? Hoje, na nossa videoaula de matemática, teremos como tema revisão, adição com números naturais. Mas antes aí, eu preciso que você pegue o seu livro didático módulo 1, abra-o na página 122 e aguarde aí um pouco a explicação sobre o termo adição. Criança, você já sabe que a adição ela é uma das principais operações na matemática, não sabe? Ela está associada a quê, então? Ela está associada à ideia de juntar ou de agrupar elementos de conjuntos, não é mesmo? Nós podemos, então, com base na adição, definir as operações de subtração e multiplicação também. Sabia disso? Quando as operações da adição ela é utilizada no nosso cotidiano, nós precisamos então fazer a junção ou agrupar os elementos. Vou dar aqui um exemplo para você. Quando nós vamos ao supermercado, que nós compramos dois a três itens, nós temos que fazer a soma desses itens comprados, certo? Para saber o total, o quanto é que nós iremos gastar. Com isso, então, nós fizemos a junção e até mesmo a soma para saber o total. Então, reforço aqui com você, hein? A adição ela é uma das principais operações na matemática. E nós podemos, com base nela, definir as operações de subtração e também a multiplicação. Abriu aí o seu livro didático na página 122? Então, acompanhe comigo. Esse próximo slide que eu estou apresentando aqui para você é o que está na página do seu livro, Adição com Números Naturais. Vamos ler juntos esse trecho que está aí? No Brasil, apesar do grande volume de cirurgias de transplantes realizado, ainda há pessoas aguardando esse procedimento. Em junho de 2016, havia 34.218 pacientes à espera de um órgão. Observe na tabela a seguir a quantidade de transplantes de órgãos realizados no Brasil em 2015. Esse próximo slide está mostrando a imagem de uma equipe médica transportando órgãos para cirurgia em hospital. Esse pequeno texto que nós acabamos de ler juntos está falando sobre isso, sobre o transporte de órgãos para cirurgias em hospitais no Brasil. E para fazer esse estudo, observe esse próximo slide aqui. Aqui está a tabela de um transplante de órgãos realizados no Brasil no ano de 2015. Em um lado você está vendo quais são os órgãos que temos: o coração, fígado, pâncreas, pulmão, rim, e do outro lado a quantidade de transplantes que foi realizado para cada órgão desse. E para aprendermos ainda mais aqui então sobre os números naturais, nós podemos pegar essa tabela aqui de dupla entrada, porque tem duas informações, e podemos determinar quantos transplantes de fígado e rim foram realizados no ano de 2015. Calculando quanto, então? Fígado, 1.811, e o rim somando com 5.579. E como é que nós podemos fazer a soma disso? Colocando em um quadro de ordem, certo? Nós podemos utilizar dois exemplos aqui, um com quadro de ordens e outro utilizando as parcelas e obtendo aí a soma ou total. No quadro de ordens, nós sempre temos que começar pelo campo das unidades, que tem a letra U aí que está em verde. Quanto é 9 mais 1? 10. O que que nós fazemos? Desce o campo das unidades e sobe o campo da dezena. Qual é a soma, então, de 7 mais 1? 8. 8 mais 1, que é a dezena, aquela dezena que nós subimos? 9. Desce o 9. Passando, então, para a parte da centena. Quanto é 5 mais 8? 13. Então, nós abaixamos as unidades e subimos o número 1 para o campo das unidades de milhar. Ficando então a soma do campo das unidades de milhares: 5 mais 1, 6. 6 mais 1, 7. Agora, observe como é que fica no campo das parcelas, obtendo então a soma ou total.
Quanto é 9 mais 1? 10. Abaixamos o zero e subimos o número 1 para a casa seguinte. Quanto é 7 mais 1? 8. 8 mais 1, que é o campo da dezena que nós subimos, fica um total de 9. E o campo da centena aí? Quanto é 5 mais 8? 13. Subimos o número 1 para o campo das unidades de milhares, que é a última casinha, e abaixamos o número 3, certo? Por último, 5 mais 1, 6. 6 mais 1, 7. Obtemos o total aí, então, da soma ou total dessas parcelas. Então, respondendo aí, como é que nós podemos determinar quantos transplantes de fígado e rim foram realizados em 2015? Nós podemos calcular aí de duas formas, utilizando o quadro de valores bem organizado que você está vendo aí, ou utilizando as parcelas para obtermos a soma com o resultado total. Então, em 2015, aluno, foi realizado 7.390 transplantes de fígado e rim. E agora, para concluirmos então essa videoaula, você vai realizar os estudos das páginas 122 e 123 e depois você vai responder as atividades que são propostas aí na página 124 até a página 128. Você deve estar falando assim, ah, é muitas questões aí, professora. Não é. Se você pegar com base aí dos nossos estudos que nós acabamos de realizar, a adição são somas tranquilas e que você tem que interpretar a questão para estar respondendo coisa com exatidão, certo? Qualquer dúvida é só entrar em contato via mensagens no WhatsApp que eu esclareço para você. No final, você deverá registrar a sua atividade com uma foto e enviar para esse número de WhatsApp que aparece aqui na tela. Desejo a você ótimos estudos, ótima atividade, um beijo e até a nossa próxima videoaula.